Tenho um lança-rockets aqui que vai lançar um projétil qualquer, talvez uma pedra, com uma velocidade de 10 metros por segundo e a direção dessa velocidade é 30 graus acima da horizontal. Ou o ângulo entre a direção do lançamento e a linha horizontal é de 30 graus. Neste vídeo queremos calcular a distância percorrida pela pedra. Queremos calcular a distância máxima percorrida na horizontal. Qual a distância? Que percorre na horizontal. Para simplificar este problema, vamos decompor este vetor velocidade nas suas componentes vertical e horizontal. Vamos usar a componente vertical. Vou desenhar para que visualizem melhor. Este vetor velocidade pode ser decomposto na componente vertical e na componente horizontal. Obteremos uma determinada velocidade na direção vertical e poderemos usar essa velocidade para calcular o tempo que a pedra passará no ar. A componente horizontal será constante ao longo de todo o percurso, sendo a componente vertical da velocidade que determina o tempo que demora a subir e, consequentemente, o tempo que o projétil permanece no ar. Depois calculamos o tempo que passa no ar. Podemos multiplicá-lo pelo módulo da componente horizontal da velocidade e isso permitir-nos saber a distância percorrida. Mais uma vez, partimos do pressuposto neste vídeo de que a resistência do ar é desprezável. É claro que se houvesse uma resistência significativa do ar, a velocidade horizontal não seria constante, mas vamos supor que é, que não varia, que a resistência do ar é desprezável. Imaginem que esta experiência se realiza na Lua. Mas vamos mesmo resolver o problema. Primeiro, temos de compor o vetor velocidade. Vamos decompor o vetor velocidade, que tem um módulo de 10 m por segundo e faz um ângulo de 30 graus com a horizontal. Vamos decompô-lo nas componentes x e y ou nas componentes horizontal e vertical. Esta é a horizontal. Vou desenhá-la um pouco melhor. Esta é a componente horizontal. E a componente vertical será mais ou menos assim. Esta é a componente vertical. Vamos calcular a componente vertical primeiro. Podemos calculá-la tendo em conta que sabemos a hipotenusa deste triângulo retângulo e este ângulo aqui. O módulo ou o comprimento da componente vertical corresponde ao lado oposto do ângulo. Queremos calcular o oposto e já sabemos a hipotenusa. Mais uma vez, escrevemos só cá toa. Ora, seno é igual a lado oposto sobre hipotenusa. Sabemos que o seno o centro, de 30 graus. Ora, o centro de 30 graus é igual ao módulo da componente vertical. Isto é o módulo da componente da velocidade na direção y, que é a direção vertical. A velocidade v y aponta para cima. O módulo da velocidade na direção vertical, a dividir pelo comprimento da hipotenusa, ou o módulo do vetor velocidade total, a dividir por 10 metros por segundo. 10 metros por segundo. Para calcular isto multiplicamos ambos os lados por 10 e obtemos 10 seno de 30. 10 seno de 30 graus é igual ao módulo da componente vertical. Qual é o seno de 30 graus? Talvez tenha memorizado isto das aulas de trigonometria básica, mas podem usar a calculadora se quiserem. Mas o seno de 30 graus é bastante simples, é o meio seno de 30 graus Use a calculadora se não se lembrarem disso. Sendo de 30 graus é 1 meio. 10 vezes 1 meio é igual a 5. Esquece-me de colocar as unidades. 5 metros por segundo é igual ao módulo da componente vertical. Vou usar a cor certa. É igual ao módulo da componente vertical. O que acontece? Este projétil, pelo facto da componente vertical da velocidade ser 5 metros por segundo, manter-se-á no ar. Durante tanto tempo quanto qualquer outro objeto que tenha uma velocidade vertical de 5 m por segundo. Se lançássemos uma pedra um projétil para cima, na vertical, a uma velocidade de 5 m por segundo, essa pedra ou projétil permaneceria no ar tanto tempo quanto este, uma vez que tem a mesma velocidade vertical. Então vamos descobrir quanto tempo permanece no ar. Uma vez que, neste caso, a pedra é lançada a partir do nível do chão e cai também no chão. E uma vez que supomos que a resistência do ar é desprezável, podemos simplificar um pouco. Irei, noutro vídeo, fazer outra versão mais complicada, mas que se aplica a mais situações. Podemos perguntar: qual é a variação da velocidade aqui? Se pensarmos na velocidade vertical, na velocidade inicial, vou escrever assim: a velocidade inicial, vou usar as cores certas, estamos a falar apenas no movimento vertical. Tudo o que é vertical ficará azul. Vertical. Estamos a falar da velocidade vertical. A velocidade inicial na direção vertical, a componente vertical da velocidade inicial é 5 m por, por segundo. Vamos convencionar que o sentido positivo é para cima e o sentido negativo é para baixo. Qual será a velocidade final? O projétil vai subir, vai diminuir de velocidade até que a de altura parará e começará a descer. Se desprezarmos a resistência do ar quando chegar ao nível do Sol novamente, a velocidade terá o mesmo módulo, mas sentido oposto. A velocidade final. Lembrem-se, estamos a falar apenas da componente vertical, ainda nem falámos da horizontal. Estamos apenas a tentar perceber quanto tempo é que este objeto fica no ar. A componente vertical da velocidade final é menos 5, menos 5 metros por segundo. Se esta é a componente vertical da velocidade, a componente vertical da velocidade final será esta, o mesmo módulo, mas com o sinal menos, porque o sentido da velocidade na vertical é o oposto. Qual é a variação da componente vertical da velocidade? Ora, a variação da componente da velocidade na direção vertical, na direção y, é igual a velocidade final, isto é, menos 5 m por segundo, menos a velocidade inicial. Menos 5 metros por segundo, que é igual a menos 10 metros por segundo. Como podemos usar esta informação para calcular o tempo que permanece no ar? Sabemos que a variação, a variação da componente vertical da velocidade será o mesmo que. ou será igual à componente da aceleração na direção vertical vezes a variação de tempo, vezes a quantidade de tempo que passou. Qual é a aceleração na direção vertical? É a aceleração provocada pela gravidade, ou a aceleração que a força da gravidade exerce sobre um objeto em queda livre e tem um sentido para baixo. Então, a sua componente vertical é igual a menos 9,8 m por segundo quadrado. Esta quantidade é menos 10 m por segundo. Já chegamos a essa conclusão. É a variação da componente vertical da velocidade. Menos 10 m por segundo será igual a menos. 9,8 m por segundo quadrado vezes a variação de tempo. Para calcular o tempo total do objeto no ar, dividimos ambos os lados por menos 9,8 m por segundo quadrado. Isto dá. Vou usar a mesma cor, vou usar. Olha, não é, mas é parecida. Menos 9,8 m por segundo quadrado, menos 9,8 m por segundo quadrado. Estes anulam-se. Então, a variação de tempo, vou usar a calculadora. Tem um valor negativo a dividir por outro valor negativo, o que dará um valor positivo, o que é bom, já que o tempo terá de ser positivo. A variação de tempo é positiva, pois o corpo cai só depois de ter sido lançado. Quanto é que dá? Vou usar a calculadora. Vou usar a calculadora. Isto é o mesmo que 10 a dividir por 9,8. 10 a dividir por 9,8 dá 1,02. Vou arredondar à segunda casa decimal, dá 1,02 segundos. A variação do tempo, isto aqui, é 1,02. A variação do tempo, Δt, estou a usar minúsculas agora, mas posso escrever tudo com letra minúscula, é igual a 1,02 segundos. Como podemos usar esta informação para calcular a distância percorrida por este objeto no horizontal? Como a componente horizontal da velocidade é constante, podemos multiplicar o módulo da componente horizontal da velocidade pela variação de tempo e obteremos o deslocamento total na direção horizontal. Para isso, temos de determinar a componente horizontal, coisa que ainda não fizemos. Isto é a componente da velocidade na direção do eixo do x, na direção horizontal. Mais uma vez, recorreremos à trigonometria. Este lado é adjacente ao ângulo. O adjacente sobre a hipotenusa é o cosseno do ângulo. O cosseno de um ângulo é igual ao lado adjacente sobre a hipotenusa. Então fica cosseno de 30 graus. Não posso esquecer de usar as cores certas. O cosseno de 30 graus é igual ao lado adjacente, que é igual ao módulo da componente horizontal, igual ao lado adjacente sobre a hipotenusa, sobre 10 metros por segundo. Multiplicamos ambos os lados por 10 m por segundo e temos o módulo do lado adjacente. A mudança de cores é difícil. O módulo do lado adjacente é igual a 10 m por segundo, é igual a 10 m por segundo, vezes o cosseno de 30 graus. Talvez não se lembrem do cosseno de 30 graus. Podem usar a calculadora. Ou se lembrarem, saberão que é a raiz quadrada de 3 sobre 2. Raiz quadrada de 3 sobre 2. Para calcular a componente posso usar a calculadora se quiser. Bem, vou antes fazer já aqui uma vez que tenho 10 vezes a raiz quadrada de 3 sobre 2, que é o mesmo que 10 a dividir por 2 é 5, portanto é 5 vezes a raiz quadrada de 3 metros por segundo, se quiser calcular o deslocamento total na horizontal, pensemos assim: o deslocamento horizontal é o que estamos a tentar calcular. O deslocamento delta x representa o deslocamento no horizontal e é igual à velocidade média na direção x, na direção horizontal, que é 5 vezes a raiz quadrada de 3 metros por segundo, uma vez que não varia. 5, vou usar a mesma cor, será 5 raiz quadrada de 3 metros por segundo, vezes a variação de tempo, vezes o tempo que permanece no ar. E já calculamos isso, é 1,02 segundos. Vezes 1,02 segundos. Os segundos anulam-se entre si. Obteremos a resposta em metros. Vou buscar a calculadora. 5 vezes raiz quadrada de 3, vezes 1,02, dá 8,83 metros. Arredondando. Isto é igual a. Isto é igual a. Isto é, desculpem. Isto é igual a 8,83 fez o valor que deu certo, 8,83 metros, e já está. No próximo vídeo, vou mostrar-vos outra maneira de calcular este ΔT, só para que saibam que há várias maneiras de resolver isto. É um pouco mais complicada, mas também é mais geral, caso o projétil não caia ao mesmo nível a que é lançado.